mais essa faixa que ela tá frouxa. Caramba, Lúcia. É que a barriga já começou a aparecer. Eu já sei, Carla. Por isso eu tô usando a roupa maior pra poder continuar disfarçando a gravidez. Ai, mas isso é como uma bola de neve, amiga. E vai chegar o dia em que não vai mais poder esconder. Não. Ninguém pode saber que eu tô grávida. Antes do Daniel me dizer se ele vai assumir ou não. Então se apressa, amiga, porque de ficar esperando, tá quase completando 7 meses de gravidez. Se é que as contas não falharam. Vai, me ajuda, Carlinha. Apertei muito? Não, tá bom. Fechamos o casaco e pronto. Agora vamos. Tá. Daniel! Vem aqui. Que foi, Lúcia? Eu preciso falar com você. Tá bom, fala. É sério, eu não posso esperar mais. Fala o que vamos fazer com o bebê que eu tô esperando. Eu ainda não sei. O tempo tá passando e eu preciso que me apoie. Pra contarmos aos meus pais que vamos ter um filho. Eu ainda não sei, Lúcia. Não me pressiona. Promessa de amor de uma mãe. Eu preciso que me apoie e que me assuma. Olha, o que quer que eu faça? Também é muito difícil pra mim. Me dá alguns dias e eu te dou uma resposta. Eu vou continuar jogando. Que bom que chegou, filho. Estávamos esperando você com a Cecília e os pais dela. Não sabia que vocês viriam me procurar. Nós viemos para levá-los, para experimentar a roupa que vão usar no dia do casamento. Sim, senhora. Mas não tenho certeza de que casar com a Cecília seja o melhor. Já dei a minha palavra ao Fabiano e você vai assumir a Cecília. Você não teve a decência de respeitar a minha filha. Mas agora eu vou fazer com que você a respeite e se responsabilize. E vai esquecendo a escola, porque você vai começar a trabalhar para sustentar a sua esposa e o seu filho ter o que comer. Porque mesmo a gente te dando um teto, nós não vamos te sustentar depois disso que fez. Eu já disse que eu vou assumir esse bebê, mas casarmos... Mas é claro que vamos nos casar. Uhum. Nossos pais também concordam e não vai se tornar responsável por nosso filho, como também por mim. Você não vai manchar ainda mais o nome da minha filha, deixando ela ser uma mãe solteira. Por isso, vamos pra vocês se casarem o mais rápido possível. Vamos, vamos. Vamos logo, vamos, por favor. Eu não quero. Vamos. Vamos. Você precisa vamos resolver logo. Isso, Fabiano. Mãe. Mamãe? Eu ouvi, Lúcia, mas agora estou ocupada. Mãe, será que a gente podia conversar? Eu não posso, eu tenho muito trabalho. E não me atrapalha que eu tenho que entregar esses livros de contabilidade amanhã. Isso é urgente. Ana, vai lá, pega mais cerveja pra mim. Mas, Braulio, eu estou ocupada. Eu não perguntei se estou ocupado ou não. Eu disse pra trazer mais cerveja. Vai, tá demorando muito. Está bem, já vou pegar. A gente vai ganhar essa partida, eu tenho fé. Escuta, papai. Ih, ali, olha. A gente podia conversar? É isso. Gol! Que golaço! Está aqui a sua cerveja. Eu vou continuar trabalhando porque tenho que terminar. Mas isso foi um golaço! Bem no canto! Mamãe. Esse cara joga muito. Mamãe. Nós vamos ganhar mesmo. Viu aquela jogada? Como vão se importar com o que me acontece? Se eu nem existo pra eles. Que ridícula. Não param de debochar desse poncho que você botou. Ai, prefiro isso do que saberem que eu tô esperando um filho. Porque o Daniel só tá me enrolando. Bom, não é pra botar lenha, amiga. Mas pra mim, esse cara tá te enrolando enquanto ele pode. Hoje ele nem veio pra aula e ninguém sabe o porquê. Não, Daniel não pode me abandonar. Eu não sei o que eu faria. Mas pelo que eu tô vendo, amiga, no dia em que menos esperar, ele vai ter desaparecido. O que tá fazendo aqui? Como não foi a aula, eu vim ver se tá com algum problema. Não tem problema nenhum. Eu não vou mais pra escola. Comecei a procurar trabalho. Você contou pros seus pais? Não, ainda não contei, mas eu vou contar quando tiver trabalho. Assim, eles vão ter que dar uma força. Quer que eu fique pra contarmos juntos? Não, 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 não. Você tem que ir. Se meus pais souberem disso, assim do nada, aí pode estragar tudo. Ah, entendo. Então eu vou embora. Olha, e não volta a aparecer por aqui. Deixa que eu resolvo. Era o que queria, né? Claro. Então não vou atrapalhar.
Então, tchau. Tchau. Mas que droga! Isso! Ah, que bom que você chegou, Ana, porque não tem cerveja. Vai ao mercado comprar, tá bom? Pois é. Agora a gente já tá perdendo. Eu tô com muito trabalho. Mas isso não vai demorar nada, é bem pertinho. Anda, não resmungue e vai. Se pelo menos me desse dinheiro, seria outra coisa. Tô procurando trabalho, mas eu ainda não encontrei. Pois é, Braulio. Mas eu só vivo trabalhando porque você não é um bom chefe de família. Não começa a me encher a paciência. Anda, vai, vai lá. Compra cerveja. Tá, eu vou comprar a cerveja. Vê se não demora e traz uns aperitivos. Que aperitivos? Anda logo. É um jogador tão bom. Ai, Carla. Eu preciso que me ajude a apertar a faixa. Ela tá frouxa de novo. Agora não precisa mais, amiga. Não, claro que sim. E agora mais do que nunca. Eu não vou deixar que saibam que eu vou ter um filho. O próprio Daniel vai falar com os pais. E eu quero que eles vejam que esse lance é sério, né? Por isso que o Daniel saiu da escola, pra procurar um trabalho. É, o Daniel teve que começar a trabalhar. Mas não por você. Hã? Como assim? Eu não entendi. É que eu escutei uns meninos com quem ele jogava futebol quando disseram que o Daniel pediu dinheiro emprestado, porque precisava cobrir os gastos e não podia esperar que recebesse a mesada. Mas ele só fez isso porque quer me levar pra morar com ele e quer provar pros pais que ele não vai ser um encostado. Ele vai me assumir. Eu sei que era o que você queria, mas o Daniel não vai assumir você. E sim outra. Não, isso não é verdade. Sinto muito ter que te dizer isso, mas você é minha amiga e eu não gosto que façam isso com você. Não, o Daniel não pode me abandonar. Ele já fez isso, amiga. Ele ficou te enrolando com o assunto, porque o que realmente não queria te dizer é que engravidou outra garota de outra escola e obrigaram ele a se casar com ela. Nos encontramos reunidos para celebrar a união matrimonial de Daniel Lopes Estrada com Cecília Pérez Lacerda, o qual se realizará com o prévio consentimento das duas partes da família. Com a autoridade que me outorga o registro civil, procedemos às assinaturas da certidão correspondente. Assina. Daniel! Você não pode casar! O que está acontecendo? Quem é essa menina? Meu nome é Lúcia e é comigo que o Daniel vai ter que se casar. O Daniel e eu vamos nos casar porque nos amamos e, além do mais, porque nós acabamos de saber que vamos ter um filho. Pois eu também vou ter um filho dele, sabia? E eu tô grávida de quase 7 meses. Ai, eu não acredito, Daniel. Não acredito que estamos passando essa vergonha por causa das burradas que você tem feito, mas, garoto. Mas eu juro que eu só me envolvi com a Lúcia e com a Cecília. Por mim que se dane as outras, você vai casar comigo. E não importa que você esteja grávida. Nós apoiamos a Cecília. Quieto. E é o nome dela que nos interessa salvar. Mas o Daniel não pode me abandonar assim. Esqueça ele e faça como quiser, mas esse casamento vai acontecer de qualquer forma. Agora é melhor que vá embora. Você vai isso se não quiser sair da força. Então vamos, amiga. Não vai querer sair a força daqui. Vai Vem, embora. Vamos. Anda, vai lá. Assina. Podemos continuar, senhor juiz? Legalmente, eu não vejo nenhum impedimento. Pois então assina e terminamos com isso logo de uma vez. Rápido. Como deve ser. Não acredito que o Daniel fez isso comigo. Amiga, eu sei que não é fácil, mas tem que ser forte. Porque agora sim tem um problema pra resolver. Não vou conseguir. Não posso enfrentar isso sozinha. Não sei o que fazer. Mas não te resta escolha se não ter esse filho. É que na minha casa não podem saber. Uma coisa é eu esconder a gravidez, mas eles vão perceber quando eu entrar em trabalho de parto. Não se preocupa. Tá quase fazendo 8 meses. Não falta muito pra você ter. E aí pode ficar esse tempo aqui, comigo. Tá falando sério? Tô. Eu moro sozinha. E ninguém vai perceber. Mas o que vou dizer na minha casa pra justificar que não vou voltar? Nós podemos dizer que vamos fazer juntas um curso de informática, à tarde. E como esse curso vai acabar terminando muito tarde, você vai vir pra cá comigo. Tá bom, legal. Com a atenção que eles me dão, nem vão ligar.
É como se eu não tivesse família. Ai, tá doendo! Que houve? Eu não tô aguentando de dor. Tô achando que vai nascer. Ai, as pontadas estão cada vez mais fortes. Parece que eu vou morrer. Não. Eu vou te levar pro hospital pra você ter o bebê. Tá doendo. Espera. Vem. Tá doendo, me ajuda. Vem. Vamos, com cuidado. Ai, tá doendo muito. Ai, Carla, pega as chaves. Eu não aguento, Carla. Tá doendo muito. Calma. Ai. Você tem que aguentar. Correu tudo muito bem, Lúcia. O bebê já nasceu e é um menino. Eu não quero saber dele, doutor. Você não quer segurá-lo? Não, doutora. Nem quero conhecê-lo. Oh, é tão bonitinho, amiga. Pouco me importa. Você tem certeza, Lúcia? Deveria segurá-lo pelo menos uma vez. Para você ter certeza se realmente quer tomar essa decisão que me falou. Eu tenho certeza, doutora Rosa. Leve esse bebê com a senhora para algum abrigo do Conselho Tutelar. E que encontre uma família que possa adotá-lo. Você já tinha me procurado para falar a respeito. Mas eu queria ver se não tinha mudado de ideia. Não, doutora. Eu não tenho família, eu estou sozinha. É verdade. Não tem ninguém. Por isso ela mora comigo num lugar bem simples. Eu não posso tomar conta dessa criança. Está bem. Eu vou me encarregar para que todo o processo seja feito como você quer. Eu só peço uma coisa, doutora. Eu gostaria muito de conhecer a família com quem o bebê vai ficar. Obrigada por deixar eu continuar ficando aqui com você, mesmo depois do médico me liberar do hospital. O tempo que quiser, Lúcia. Mas agora que não tá mais grávida, não tá pensando em voltar pra sua casa? Sim, mas eu vou esperar até conhecer os pais adotivos do bebê. Fiquei surpresa quando te escutei pedindo isso pra assistente social. Sei lá, uma coisa dentro de mim me fez pedir isso. Entendo. Mas agora também é só esperar a doutora Rosa te procurar pra ela te dizer quando pode encontrar com eles. Sim, pra eu terminar com tudo isso logo de uma vez. E seguir com a minha vida como se nada tivesse acontecido. Lúcia, essa é a dona Glória Almeida. Ela e o marido não podem ter filhos. E são os candidatos perfeitos para adotar o seu bebê. Quando a doutora Rosa me ligou para me dar a notícia de que nos entregariam um bebê, foi o dia mais feliz das nossas vidas. É, dá para notar. Meu marido não pôde vir hoje. A doutora Rosa nos chamou porque queria nos conhecer, mas ele pediu mil desculpas pela ausência. O senhor Almeida é um homem que trabalha muito e vai dar uma estabilidade econômica importante para o seu bebê. Olha, senhora Almeida, eu queria conhecê-los para pedir que sejam bons com o bebê. Que o amem. O entendam. Ele será o centro do nosso universo. Eu não tenho mais família. Tô sozinha. Porque o pai do meu filho não me assumiu. Engravidou outra menina com quem se casou. Eu não posso ficar com esse bebê. Não se preocupe, Lúcia. Eu prometo que seu bebê vai ser muito feliz com a gente. Nós vamos educá-lo bem, amando e respeitando a mulher que deu a vida a ele. Eu prometo. Por que não vão expulsar se ele caiu de propósito? Chuta! Chuta! Oi! Vai! Já cheguei! Vai! Gol! Golaço! E o sorte? Mamãe? Que beleza! Eu tô aqui. Sim, filha, já te vi. Depois conversamos, eu tenho que terminar esse trabalho. Cara, essa bola ia pra fora, dava pra ver logo isso. Olha só. Eu tenho só 16 anos. E já passei pelo pior que pode acontecer com uma garota. Que vontade de morrer.